Isso, eu tô recebendo hoje Débora Cabral. Tudo bem, Débora? Obrigada por ter vindo. Obrigada pelo convite. Muito bom. Você veio trazendo três sugestões pra gente pra festa, né? Sim. Nós vamos começar com uma saladinha, uhum. que uma saladinha sempre cai bem. É verdade. Né, em qualquer evento. Uma saladinha, uma mini salada crocante. Hoje a gente vai falar um pouquinho mais sobre finger food, que é um estilo de servir, de oferecer uma comida em porções menores, onde é um momento mais informal, que não é aquela coisa do sentar à mesa, do à la carte. Então, uhum. é um despojado, é um finger verdade. Food. Que tá usando muito, né? A gente vê algumas festas que a pessoa não quer dar um jantar, ou mesmo se ela vai dar um jantar antes, tem aquelas entradinhas que são, você tá falando finger food, porque finger é, né? É dedo, seria a comidinha que tá ali na mão, né? Ali isso. Seria mais ou menos isso. Você tem isso. uma variedade, você pode trabalhar com uma variedade imensa, e você mantém seu convidado satisfeito e não cheio, né? Aquela coisa verdade. Do satisfeito. Então vamos lá, Débora, porque o nosso tempo tá voando. Assim. Vamos começar, vou mostrar aqui, nós vamos preparar essa saladinha, tá? Essa saladinha crocante. Ela pode ser servida numa taça de dry martini, uhum. pode ser servida numa endívia, numa folhinha de alface, onde você quiser, você pode colocar. Agora nós vamos servir, você pode colocar essa saladinha onde, nos potinhos pequenininhos, em mini pratinhos, o que você tiver à disposição. Uhum. Muitas vezes você prepara né, até em casa, recebendo algumas pessoas antes do casamento, você vai oferecer um jantar, então dá para preparar algumas coisas, né, não dá para trazer muita novidade, mas dá para preparar algumas coisas que são mais lugar comum, uhum. que todo mundo gosta. Então a gente faz um mix de saladas, de folhas verdes, uhum. alfaces diferentes, você pode colocar rúcula, tá? Você pode preparar com antecedência, você rasga, uhum. porque se você usar a faca, vai escurecer, vai marcar, né, a folhinha, a não ser que você tenha uma faca própria, uma de plástico, senão você rasga as folhinhas e tá? dá certo mesmo e dá jeito. Tudo certo, tá? Você mistura, mão na massa, mistura, faz um mix dessas folhinhas. Uhum. Aqui nós vamos usar, como eu já tenho ali na taça, nós vamos usar um copinho, uhum. com a própria alface, que formatinho aqui é uma alface dela, americana. Uhum. Então a gente coloca um pouquinho de folhas aqui. Vamos colocar um pouquinho de cenoura ralada. Essa salada é crocante, Márcia. Uhum. Então, assim, o que der crocância que a pessoa gostar, pode colocar. Então, a gente uhum. coloca um pouquinho de cenourinha ralada. Por isso que a cenourinha tá crua, porque vai ser crocante, exatamente, né? Se ela tivesse cozida, ela não seria crocante. A gente coloca um pouquinho de salsão. Uhum. O salsão dá uma crocância também legal. Verdade, muito boa. Colocamos um pouquinho de salsão. Amêndoas, castanha de caju, castanha maçã. Do baru, maçã. Maçã verde. Lembrando de colocar a maçã, deixar ela um pouquinho na água com sal ou na água com limão, para ela não escurecer, ficar uhum. bonita. Colocamos um pouquinho de amêndoas. Delícia. E o grande tchan da salada é o molho da vida. Ah, é verdade. Então aqui a gente está, nós estamos fazendo um molho simples, ele pode ter sempre um molho. É legal a gente trabalhar com um equilíbrio de sabores. Aqui eu tenho limão. Uhum, siciliano. Posso colocar um limão caipira, limão galego, pode ser um siciliano. Cada limãozinho, né, vai dar um sabor diferenciado. Uhum. Aqui eu tenho limão. Vou colocar um pouquinho de ervas, tá, desidratadas. O que você quiser de ervas desidratadas aqui. Uhum. Vou colocar um pouquinho de sal. Delícia, gente. Olha que ótima sugestão. Azeite. Uhum. Sempre tem uma proporção aí. Um terço do que você usar cítrico, maracujá, um suco de maracujá, laranja, limão, próprio vinagre, você coloca 3 vezes a quantidade de azeite, para não ficar cítrico demais. Ah, joia. Tá? Ótima dica. Aqui nós vamos fazer com um pouquinho de mel. Eu amo essa mistura. Melzinho agridoce. Da fazenda. Aí... Já tem um molhinho pronto aqui também. Tá. Pode tá? até... só misturar. Só, gente, mistura. Uhum. Se você tiver um fouet em casa, aquele mais batedorzinho, rapidinho. Tá? Pra ele dar uma emulsão melhor. Uhum.
Quando se mistura, isso. Então, já que está finalizando, né? Sim, aqui, sim. Deixar o pessoal já anotar a receita dessa primeira receitinha da Débora. Vamos lá? Aí, já voltamos. E aí, você montou essa... Aí, faltou... Você vai falar do parmesão. Aí, aqui, eu coloquei já a nossa trouxinha, uhum. Tá? Você pode ser num pratinho, algum recipiente. Você pode montar numa bandeja, uhum. Várias, né? Vários copinhos de alface e deixar prontinho. Você põe um queijinho, um parmesão, queijo a gosto, umas lascas de parmesão. Que delícia. Uma pimenta biquinho. E a ou uma cor, fatia, né? De morango. Aqui é um equilíbrio de verdade. Cores, de sabores. E olha o vermelho, né, gente? Como é que realçou, coloriu ainda mais. Aqui ficou lindo. E aqui... Molinho. A gente põe o molinho. Eu tava falando aqui com a Débora enquanto você tava anotando a receita. E aí, Débora, ensina como é que a gente come uma salada dessa numa festa e enfiar tudo na boca, porque imagina, morder vai cair coisas aí, né? É isso aí, a gente faz uma trouxinha. Aperta é uma a trouxinha. Coisa informal mesmo. E geralmente finger food você coloca, você dá duas, três bocadas e pronto. Acabou. Né? Então são os bocaditos, é. É verdade.